ainda na BR-116, eu não sei o que aconteceu com essa BR nesse fim de semana, viu? Só que dessa vez na região de Manhuaçu, mais um acidente foi registrado. Entre a cidade de Santa Bárbara do Leste e o distrito de Realeza, um ciclista de 43 anos, ele morreu depois de uma batida entre a bicicleta e um carro. Aí, ó. Já na MG-111, um rapaz de 19 anos que conduzia uma moto, ele foi surpreendido por um automóvel que invadiu a contramão e bateu. A reportagem vai falar sobre isso aqui, pode balançar. Luiz César Rocha, de 43 anos, estava nessa bicicleta quando foi atingido por esse automóvel, que capotou depois da batida com este outro carro que seguia sentido ao Rio de Janeiro. O acidente foi registrado no trecho da BR-116, entre a cidade de Santa Bárbara do Leste e o distrito de Realeza, que pertence a Manhuaçu. O Luiz César seguia à frente do grupo de ciclistas, todos amigos e moradores de São Sebastião do Sacramento. De acordo com a PRF, eles estavam deste lado da pista, seguiam pelo acostamento sentido a Governador Valadares, quando o acidente aconteceu. Então, esse acidente aqui envolveu três veículos, dois automóveis e uma bicicleta, né? Um desses veículos aqui foi cruzar a via, colidiu com um veículo que seguia no sentido aqui Rio de Janeiro, e esse veículo, ele perdeu o controle e acabou atingindo um ciclista aqui que transitava no acostamento da via. Ainda segundo a Polícia Rodoviária Federal, quatro pessoas, entre elas uma criança, que estavam nos dois veículos, foram encaminhadas ao hospital. Esse veículo que provocou o acidente, o condutor e uma criança de 4 anos foram socorridos para o hospital aqui em Manhuaçu, né? E o ciclista, ele já, quando a chegada da viatura, ele já se encontrava em óbito aqui. Também na região de Manhuaçu, outro acidente com morte foi registrado no fim de semana. José Vitor Dutra, de 19 anos, pilotava essa motocicleta quando foi surpreendido por um automóvel que invadiu a contramão no quilômetro 51 da MG-111. A ocorrência foi registrada no domingo. De acordo com a Polícia Militar Rodoviária, o carro seguia sentido a Ipanema. O rapaz foi arremessado a uma distância de 30 metros e caiu nessa ribanceira. Infelizmente, né, uma vítima fatal aí, um acidente envolvendo um veículo, um automóvel e uma motocicleta, no qual aí o veículo seguia no sentido decrescente da rodovia, né, sentido Santana e Ipanema, e a motocicleta no sentido oposto. O condutor do veículo aí, em determinada curva do KM50, perdeu o controle direcional, invadiu a contramão de direção, atingindo aí frontalmente a motocicleta, vitimando aí fatalmente o condutor da motocicleta. A Polícia Militar acredita que o motorista estivesse embriagado no momento do acidente, já que havia sinais fortes de que esse homem tivesse ingerido bebida alcoólica. O motorista não se machucou e foi encaminhado para a delegacia da Polícia Civil em Manhuaçu. A princípio, o condutor do automóvel está com sinais visíveis de embriaguez, né? Sendo aí preso em flagrante delito, o qual será apresentado à delegacia de Manhuaçu, e o automóvel qual esse conduzia com licenciamento atrasado, sendo aí removido ao pátio credenciado.